O jogo foi disputado debaixo de sol forte no estádio da Estiva. O Serra sai na frente, Marcos é derrubado na área e o juiz dá pênalti. Rigoberto bate deslocando o goleiro, Serra 1 a 0. E no rebote do goleiro Charles do Serra, Camilo empata para o CSA, agora 1 a 1. O veterano Índio, que entrou no segundo tempo, cobra escanteio e o zagueiro Matheus desempata de cabeça, 2 a 1 Serra. O CSA parte para cima, perde oportunidades reais, mas faz o segundo gol com este chute de Thiago, 2 a 2. E o Serra entrega no final, Rodolfo se atrapalha e Thiago aproveita. Final na Estiva, Serra 2, CSA de Alagoas 3.